Portugal é que foi o grande responsável pela introdução no mundo atual do fabrico do açúcar e dos produtos derivados da cana-de-açúcar, fundamentalmente a água ardente. Né? Nós no Brasil chamamos cachaça, mas em Portugal, outras partes do mundo, não se chama cachaça, sim, água ardente. O produto é o mesmo. É, nós fazíamos cachaça, só que era engenheiro tocado a boi, né? Carregava a cana no carro de boi, nas costas, carregava quando o carro de boi pegava. Antigamente nós tínhamos em morro, só que o lugar que já tinha roça virou mato, né? Ah, plantava mandioca, empim, batata, feijão bastante também. Esse buraco aqui. Naquele lá tinha uns 5, 6 engenhos lá em cima, do outro lado lá. Você não ia encontrar a plantação de cana ali na freguesia aqui do Ribeirão. Aí não encontraria, porque ali é mais considerada área urbana, né? No próprio centro de Florianópolis você não encontraria. Mas nas mais regiões da ilha você encontrava bastante canavial. E a cana ela não tinha somente o uso para cachaça, tinha o uso do açúcar e a alimentação do gado. Na armação tinha, lá para o campestre também tinha, Canta-Lagoa, tudo tinha gente canta. Hoje não tem mais nada. Eu tinha o meu avô que morava aqui também, o outro, tanto a parte do pai como da parte da mãe fazia cachaça. A parte da mãe morava aqui, morro lá em cima. Ele tinha, acho que era 6 irmãos, 6 filhos, tudo trabalhava ninguém, tudo na cana. Eu marco o ano de 1950 como um referencial, né, da queda, da mudança das atividades econômicas da Ilha de Santa Catarina, saindo de uma fase que era extremamente agrícola para uma fase mais de serviços. Saiu muito morador daqui, né? Muito venderam terreno, saíram. É, muitos achavam que não dava mais trabalhar, que o preço era pouco e cada vez mais ruim de trabalhar, né? É claro, um lugar melhor para viver, sei lá. Cidade, não sei, trabalhar fora, para trabalhar, já para botar uma roça aí, para derrubar uma roça, eles pegar, bobear, leva o cara preso ainda. Preparar a terra, plantar cana, esperar 2 anos, poder fazer o primeiro corte. Tem que moer, botar a fermentar, botar no alambique, botar fogo, para depois começar a correr. Tem que ter água também correndo, senão não sai cachaça. Se botar muito fogo, ela corre mais, se botar mais fogo, mas se bobear, vem guarapa junto. Aí não dá uma cachaça presta. Tem que ser pouco fogo, aí depois tem que tirar o fogo, deixar só mantendo, frevendo, para ela correr fininha. Para dar cachaça boa. Não havia assim um mercado tão diversificado e pronto de longa distância para trazer cachaça para ser vendida aqui na região, né? Aliás, era um problema do Brasil, então tem que ter uma produção local. E evidentemente isso estimulou o açoriano a desenvolver mais ainda aquilo que ele pensou que ia fazer uma cachaçinha para o seu consumo pessoal, entrou na mercadologia. Eu aprendi com meu avô, mas meus filhos já correram tudo. Esse cara não pode derrubar, como vai viver de quê? Né? Não pode plantar. Cachaça não existe mais. Só esses dois aqui. Né? Aí é só esses dois. Se o cara não gosta do serviço, não adianta nem fazer, né? Tudo tem que trabalhar com o que gosta. Porque fazer uma coisa que o cara não gosta, não adianta.